Deus. Eu sou o Fred. Filma essa aqui. Oi, galerinha. Hoje eu tô aqui no canal também. Meu nome é Luna. Acho que eu já preciso no canal. Então, hoje nós vamos... Oi, galera. Aqui quem fala é o Henrique também. Que coisa. Hoje, galerinha, a gente vai brincar aqui no canal nosso, tá, galera? Peraí. Tchau, galera. Vai ter parte 2 ainda, galera. Quer?